Bom, pelo menos tem uma ilha, né? Pelo menos tem uma ilha. Fica de olho em qualquer sinal de gente. Ou de piratas, não é? Claro. Talvez Libertália seja tipo uma casinha de praia. Talvez seja uma casa na árvore. Ou talvez o Avery torrou toda a grana planejando uma caça ao tesouro e ficou sem grana para construir o Libertália. E se ele ficou mesmo sem grana? Melhor achar um lugar para se esconder. Sabe, fora o lance de caça ao tesouro, o Avery teve a ideia certa. Ideia? Ele viveu como quis. Viajou o mundo, fez a fortuna dele, o jeito dele. Nathan, olha ali, um navio! Ou o que sobrou dele. Marco! Marco, o quê?